o Sol, nosso astro-rei, um lugar extremamente intenso e hostil, e também nossa maior fonte de energia. O destino de todos os objetos no sistema solar está intimamente ligado a esse gigante. Conforme o Sol foi mudando, tudo ao redor dele também se transformou. Planetas se formaram e se moldaram à vontade dessa estrela, enquanto ela fundia elementos em seu núcleo a todo vapor. Quanto mais próximo dele, pior é. Em alguns lugares, o Sol é extremamente agressivo, já em outros, nem tanto. Mas existe um lugar em especial em que nossa estrela manda sua energia na medida certa. Um lugar onde a vida se formou e se estabeleceu. Ainda assim, o Sol, com suas partículas extremamente carregadas, tenta a cada segundo varrer nossa atmosfera. Mas a Terra possui um escudo, forte o suficiente para desviar cada uma dessas partículas, o campo magnético. A Terra é de fato não só o lugar mais incrível do sistema solar, como do universo. Mas ainda assim, existem lugares tão belos e incríveis que não ficam muito atrás da nossa casa. E não existe um lugar melhor para começarmos nossa jornada do que no maior planeta do nosso sistema, nosso protetor, o gigante de gás Júpiter. Júpiter, um lugar fascinante e incrível, mas também extremamente perigoso e hostil. Embora saibamos muito sobre as características atmosféricas do gigante gasoso, incluindo suas nuvens coloridas e tempestades furiosas, muito permanece desconhecido sobre o funcionamento interno do planeta. O interior de Júpiter é envolto em mistério, mas existe uma pergunta em especial: o que esse gigante de gás esconde em seu núcleo? Uma questão que tem intrigado cientistas por décadas, mas graças a uma certa espaçonave, esse mistério está começando a ser resolvido. O maior planeta do sistema solar, Júpiter, é verdadeiramente um mundo enorme, com um diâmetro de aproximadamente 139 mil quilômetros. Para colocar isso em perspectiva, se a Terra fosse do tamanho de uma uva, por exemplo, então Júpiter seria tão grande quanto uma bola de basquete. Compartilhando muitas de suas características com as estrelas, Júpiter é composto principalmente de hidrogênio e hélio. Sua atmosfera é repleta de furacões, alguns maiores do que o próprio planeta Terra, o que gera ventos super rápidos e relâmpagos 100 vezes mais brilhantes do que qualquer coisa que já vimos aqui. As características mais estranhas de Júpiter, no entanto, existem abaixo de sua turbulenta atmosfera superior. Porque profundamente, abaixo dessas nuvens visíveis, o gás hidrogênio se torna mais denso e quente à medida que se aproxima do núcleo do planeta. A milhares de quilômetros de profundidade, a pressão é tão grande que o gás hidrogênio se transforma gradualmente em uma sopa estranha de um líquido metálico eletricamente carregado. Esse fluido exótico e agitado é chamado de hidrogênio metálico líquido. E mesmo não sendo água, esse é considerado o maior oceano do sistema solar, ocupando cerca de 80% do volume total de Júpiter. E não é só isso. As correntes elétricas geradas pelo hidrogênio metálico são as principais responsáveis pelo poderoso campo magnético do planeta, que é mais de 20 mil vezes mais forte do que o campo magnético da Terra. Aqui na Terra, o hidrogênio metálico líquido não pode existir naturalmente, mas já foi criado em certos experimentos. No entanto, ele não permanece em forma líquida por muito tempo, já que a pressão que temos aqui na Terra nem se compara com a de Júpiter, e portanto, só foi produzido em pequenas quantidades por períodos muito curtos de tempo. Os cientistas ainda estão trabalhando para entender os processos complexos que ocorrem dentro dessa camada misteriosa e o impacto que ela tem na estrutura e comportamento do planeta. Mas isso ainda não é o núcleo de Júpiter. Esse oceano superaquecido bizarro está apenas envolvendo o núcleo. Mas então o que há abaixo? O que será que está no coração desse gigante gasoso? As primeiras teorias sugeriram que o núcleo de Júpiter era uma estrutura rochosa sólida composta de elementos pesados como ferro, níquel e até diferentes tipos de gelos exóticos que não podem existir naturalmente aqui na Terra. Essa teoria se baseou em observações do forte campo gravitacional de Júpiter, o que sugeriu que o planeta tinha um núcleo denso e maciço em seu centro. No entanto, à medida que mais dados foram coletados ao longo dos anos, os cientistas revisaram sua compreensão do que está acontecendo dentro desse planeta. Dados da nave espacial Juno da NASA revelaram algo surpreendente, algo até inesperado. O núcleo de Júpiter é difuso. Enquanto orbitava o gigante gasoso,
Juno descobriu que o núcleo do planeta não é uma simples estrutura sólida como se pensava anteriormente, mas sim uma mistura de materiais nebulosos. De acordo com as observações, o material sólido não está comprimido em uma bola compacta no centro do planeta. Em vez disso, os pedaços sólidos estão misturados com o hidrogênio que os rodeia. O resultado é um núcleo difuso, que não tem uma fronteira bem definida e ocupa metade do interior do planeta. Como tal estrutura pode se formar ainda não é compreendido. Uma das teorias mais interessantes, no entanto, envolve uma colisão massiva em algum momento do passado de Júpiter. Anteriormente, se pensava que o jovem Júpiter evitava a colisão com outros planetas. Aparentemente, ele não gostava de contato. Mas esse núcleo difuso e diluído pode ser o resultado de um objeto grande, possivelmente um protoplaneta, ou até mesmo outro planeta gasoso, colidindo com Júpiter durante as primeiras etapas da formação do Sistema Solar. Na verdade, as simulações mostraram que uma colisão violenta com outro objeto planetário massivo poderia ter espalhado elementos pesados sobre um grande volume dentro do gigante gasoso. O impacto teria sido incrivelmente poderoso, gerando uma quantidade espetacular de calor e pressão, que poderia ter perturbado ou até mesmo destruído o núcleo original. Se algo de fato colidiu com Júpiter há muito tempo, ele era realmente grande, possivelmente 10 massas terrestres ou mais. Só assim para ser capaz de misturar o interior do planeta e formar uma estrutura diluída que observamos hoje. Existem algumas evidências que suportam essa teoria, por exemplo, as órbitas das luas de Júpiter, a posição do cinturão de asteroides e até mesmo o pequeno tamanho de Marte sugerem que o planeta gigante experimentou um período de crescimento e migração rápidos durante as primeiras etapas da formação do Sistema Solar. Além disso, simulações do Sistema Solar mostraram que colisões massivas entre planetas eram comuns durante esse período inicial. Para estudar o interior de Júpiter, a Juno usa medidas de gravidade para meio que ver sob essas espessas nuvens do planeta. Ao medir pequenas variações no campo gravitacional, a espaçonave pode determinar a densidade e a composição de Júpiter. O radiômetro de micro-ondas da Juno também pode detectar a radiação térmica emitida pela atmosfera profunda do planeta, fornecendo pistas sobre as condições dentro de Júpiter, ajudando a descobrir o que está acontecendo abaixo daquelas magníficas nuvens giratórias. Mas todos esses dados são coletados de fora. Será que existe alguma forma de enviar uma sonda para dentro de Júpiter? Enviar um equipamento desses para a atmosfera do gigante gasoso seria um feito extremamente desafiador e complexo. Fazer uma missão para explorar as profundezas das nuvens de Júpiter é uma tarefa difícil, pois como vimos, as condições são bem adversas. Radiação intensa, temperaturas escaldantes e pressão esmagadora. E não é que já fizeram isso antes? Em dezembro de 1995, a nave Galileu da NASA lançou uma sonda conhecida como Galileu Atmospheric Probe nas nuvens de Júpiter. A sonda estava equipada com muitos instrumentos científicos e mediu a temperatura, a pressão e a composição da atmosfera de Júpiter enquanto descia. O resultado foi uma quantidade absurda de dados, incluindo medições das concentrações de vários gases e a composição de suas nuvens. A sonda também detectou raios na atmosfera. Essa foi a primeira vez que observamos diretamente algo do tipo em outro planeta. E para surpresa de zero pessoas, a sonda atmosférica Galileu não durou muito tempo, operando por apenas 58 minutos antes de ser destruída pelo ambiente extremo que explorava. Ao estudar de fora para dentro, a nave espacial Juno da NASA fez progressos significativos em fornecer informações valiosas sobre a estrutura e o comportamento do planeta. Ao navegar cuidadosamente pelos cinturões de radiação e usar todos os seus instrumentos científicos, a Juno foi capaz de estudar Júpiter em detalhes. Claro, muito ainda desconhecido, incluindo a natureza exata do vasto oceano de hidrogênio metálico líquido e as razões pelas quais ele tem um núcleo nebuloso. Os mistérios que se escondem abaixo das nuvens deste gigante gasoso continuam a fascinar e inspirar. Ao continuar estudando esse planeta notável, sem dúvida desbloquearemos muito mais segredos sobre o Sistema Solar e o Universo além. Não há dúvida de que o nosso Sistema Solar está repleto de mistérios, mas além dele, muitos mundos estranhos aguardam para serem explorados. O Sistema Solar é o lar de objetos incríveis e fascinantes, mas também de luas bizarras, com muitas delas possuindo características surpreendentes. Por exemplo, Io, um mundo hostil com uma quantidade absurda de vulcões ativos. Ou talvez Titã, o único mundo além da Terra a ter líquido fluindo em sua superfície.
Luas como essas oferecem a possibilidade de espetaculares descobertas futuras. Em alguns casos, como é o caso de Europa e Encélado, a possibilidade de encontrar vida fora da Terra. Além de todos esses mundos distantes, em direção à borda do Sistema Solar, a gente vai encontrar a maior lua de Netuno, Tritão. Um mundo ativo e gelado com um passado misterioso, que esconde sua verdadeira origem. Não como uma lua, mas como um prisioneiro capturado por Netuno, e que nunca será libertado. Pelo menos não inteiro. Calma que eu vou explicar. Então, onde essa lua estranha se originou? E como acabou orbitando o último planeta a partir do Sol? Hoje em dia, já temos uma ideia bem concreta sobre como os satélites dos planetas do nosso sistema solar se formaram. Ou elas foram formadas pelos detritos gerados por grandes impactos, ou são o que restou da formação da nossa vizinhança planetária. Mas por algum motivo, isso não parece valer para Tritão. É possível que a história de formação dessa lua seja diferente de todos os outros satélites do sistema solar. Acontece que o processo de formação das luas varia de acordo com os planetas. No nosso caso de Marte, é bem provável que as luas tenham surgido após impactos gigantescos. Aliás, essa é considerada a principal causa da formação de luas em mundos rochosos. Só que isso muda nos gigantes gasosos, pois a maioria das luas destes mundos se formaram a partir de um disco de matéria, que foi capturado pela gravidade e se aglutinou com o passar do tempo. Mas esse definitivamente não é o caso de Tritão. A única espaçonave a visitar Netuno foi a Voyager 2, em 1989. Voyager 2 viajou 7 bilhões de quilômetros ao longo de 12 anos antes de chegar ao gigante gasoso e fotografá-lo em toda a sua glória, revelando ao mundo um magnífico planeta, envolto em uma atmosfera azul belíssima que é castigada por enormes tempestades violentas, como o Grande Ponto Escuro, uma tempestade gigantesca com 11 mil quilômetros de extensão, quase tão grande quanto a Terra, que está varrendo Netuno a 1.100 km por hora. Aproveitando a aproximação de Netuno, a equipe por trás da Voyager 2 mudou cuidadosamente a direção e a velocidade da sonda, para que conseguisse completar um sobrevoo próximo na maior lua de Netuno. O sobrevoo permitiu que a humanidade tivesse um vislumbre de Tritão, pela primeira vez na história, revelando uma superfície geologicamente ativa, com criovulcões expelindo material gelado a quilômetros de altura de sua crosta congelada, e uma curiosa calota polar, coberta por nitrogênio e compostos orgânicos, o que inclusive causa esses pontos escuros. Toda essa dinâmica não acontece à toa, já que por conta da distância do Sol, Tritão é um dos lugares mais frios do sistema solar. Tritão foi, infelizmente, a última dança da Voyager 2, em sua grande viagem pelo sistema solar. E a maior parte do que sabemos atualmente sobre essa lua curiosa veio das façanhas desse sobrevoo histórico. Mas embora essa aproximação de Tritão tenha sido incrível, a Voyager 2 não conseguiu aproveitar ao máximo, já que, como sabemos, é uma sonda antiga e possui muitas limitações. Então Tritão ainda guarda muitos mistérios que nem sequer imaginamos. À primeira vista, essa pode parecer uma grande lua comum orbitando o gigante gasoso. No entanto, se olharmos mais de perto, começamos a ver que esse estranho mundo é qualquer coisa menos normal. As grandes luas do sistema solar, como a nossa lua e todas as principais luas de Júpiter, Saturno e Urano, orbitam seus planetas aproximadamente no mesmo plano. Além disso, a órbita normalmente é realizada na mesma direção em que seu planeta gira. Mas Tritão não segue nenhuma dessas características. Ao invés disso, o mundo bizarro orbita no sentido oposto à direção da rotação de Netuno e segue uma linha inclinada de 157 graus em relação ao equador de Netuno. Essa órbita incomum, que é chamada de retrógrada, sugere que Tritão teve uma história muito diferente em comparação com as grandes luas regulares do sistema solar, fazendo com que os cientistas se perguntem se Tritão foi arrancado de outra região do espaço, em vez de ter se formado em torno de Netuno. Ao estudar os dados fornecidos pela Voyager 2, os cientistas também descobriram que a física de Tritão e suas propriedades, como densidade, cor e atmosfera, não combinam com as outras grandes luas, mas em vez disso, compartilham muitas semelhanças com os planetas anões do Cinturão de Kuiper. O Cinturão de Kuiper é uma vasta região localizada além de Netuno que contém milhões de objetos, incluindo mundos maiores como Plutão, Haumea, Makemake e Eris. Então a pergunta vem à nossa cabeça. Será que há muito tempo, durante o início do Sistema Solar, Tritão nasceu nessa região fria e escura, mas acabou sendo capturado por um Netuno recém-formado? Se essa teoria estiver correta, tudo indica que Netuno provavelmente tinha seu próprio conjunto de luas, que foram formadas normalmente em sua órbita.
Mas ao longo de milhões ou possivelmente bilhões de anos de interações repetidas e próximas a Tritão, o até então planeta anão foi capturado pela gravidade de Netuno, fazendo com que todas as luas do gigante gasoso, exceto as mais internas, fossem eliminadas. Como Tritão é maior que os planetas anões Plutão e Eris, isso significa que o rei do cinturão de Kuiper é agora a sétima maior lua do sistema solar. No entanto, de acordo com cientistas, o maior satélite de Netuno está com os dias contados, já que sua órbita bizarra, junto com a gravidade, vem diminuindo a velocidade da Lua, que está cada vez caindo mais em direção ao gigante de gás. Tritão já está mais perto de Netuno do que a nossa Lua está da Terra. E um dia, aproximadamente daqui a 3,6 bilhões de anos, Tritão passará pelo limite de Roche de Netuno, que é a distância mínima do centro do planeta que um satélite pode chegar sem se tornar instável frente ao rompimento por maré. Ou seja, Netuno vai despedaçar Tritão, o que provavelmente resultará em um grande anel ao redor do gigante azul, possivelmente algo tão espetacular quanto os anéis de Saturno. Quando a Voyager 2 chegou a Tritão, os cientistas esperavam ver uma grande lua congelada e silenciosa, mas em vez disso fomos presenteados com as imagens de um magnífico mundo ativo, com um passado complicado e misterioso. A sonda forneceu dados extremamente importantes durante seu breve sobrevoo por Tritão, nos permitindo entender um pouco mais sobre essa lua estranha. Mas a missão histórica aconteceu há mais de 30 anos atrás, e portanto já está na hora da lua receber outra visitinha. E uma visita a Plutão havia sido proposta em 2019, mas infelizmente foi cancelada. A missão da NASA se chamaria Tridente e seria lançada em 2025, aproveitando um alinhamento planetário. A ideia era utilizar uma assistência gravitacional de alguns planetas, incluindo Júpiter, para chegar a Netuno, o que permitiria uma aproximação de Tritão, semelhante como a sonda New Horizons fez em Plutão em 2015. A sonda Tridente mapearia a superfície de Tritão, estudaria sua fina atmosfera e, é claro, examinaria seus geysers ativos, na esperança de encontrar evidências de um oceano subterrâneo. A missão Tridente foi cancelada porque perdeu uma disputa contra as missões em Vênus, Da Vinci e Veritas, que serão lançadas entre 2028 e 2030. As sondas irão estudar mais profundamente a atmosfera tóxica do planeta e fazer mapas detalhados da superfície de Vênus. Infelizmente, não vai ser dessa vez que veremos mais uma vez Tritão de perto. Mas de qualquer forma, Vênus é um planeta fascinante e com certeza essa nova missão trará descobertas incríveis. Tritão provavelmente nasceu nas regiões frias e escuras do cinturão de Kuiper. Tornou-se companheiro de um grande planeta gasoso e que também provavelmente acabará com sua existência durante um evento espetacular que o transformará em um anel de partículas. Uma maneira apropriada para o verdadeiro rei do cinturão de Kuiper encerrar sua fascinante história. Embora, muito provavelmente, em um futuro distante, Netuno tenha seu próprio conjunto de anéis visíveis, ele não será o primeiro, já que esse posto é de um dos maiores e mais reconhecíveis planetas do sistema solar. O sistema solar contém trilhões de objetos, desde minúsculos meteoritos até incríveis gigantes de gás. Os gigantes gasosos possuem seu próprio sistema à parte e são acompanhados por dezenas de satélites, com Saturno liderando em termos de quantidade. Um grande número de corpos celestes de vários tamanhos e com composições químicas diferentes está constantemente dando voltas ao redor desse gigante, seguindo trajetórias bizarras e interagindo entre si. Apesar de cada uma dessas luas ter sua própria complexidade e beleza, elas não são o que torna esse gigante de gás único. Afinal, fora a Terra, esse é, provavelmente, o planeta mais reconhecível do sistema solar. Isso graças a seus incríveis conjuntos de anéis. Há mais de 400 anos, como você deve imaginar, nossa tecnologia não era muito avançada, e as observações astronômicas estavam apenas engatinhando. Mas tudo mudou quando Galileu apontou seu telescópio para o céu. Em poucos anos de observação, Galileu descobriu as crateras da Lua, as manchas solares, as fases de Vênus e por aí vai. Ele também descobriu as luas de Júpiter, o que provava que a Terra não era o centro do universo. Mas quando voltou seu telescópio para Saturno, se deparou com algo diferente de tudo. Algo que nunca havia sido visto antes, por nenhum ser humano.
Hoje, com os nossos poderosos telescópios e sondas espaciais, já descobrimos anéis em todos os planetas gigantes do Sistema Solar, e até mesmo em asteroides. Mas no início do século 17, aquilo era surpreendente e inexplicável. Devido à baixa qualidade ótica de seus primeiros telescópios, Galileu nem mesmo conseguiu compreender o que estava observando. Em suas primeiras observações, em 1610, ele acreditava que Saturno era um sistema triplo, composto de um corpo maior ao centro e dois menores dos lados. Em 1612, ele percebeu que os supostos satélites de Saturno haviam sumido, simplesmente desaparecido da sua visão. Aquilo era algo muito confuso, e ainda mais confuso quando a estrutura apareceu novamente no ano seguinte. Hoje sabemos que aquilo ocorreu porque em 1612, o plano dos anéis de Saturno estava alinhado com a Terra, e como eles são muito finos, não poderiam ser vistos por Galileu. Galileu viu em Saturno algo que ninguém tinha visto antes, e acompanhou o planeta por vários anos na tentativa de entender o que observava. Mas infelizmente ele morreu, sem compreender o que era de fato aquela estrutura ao redor do planeta. Foi preciso quase meio século para começarmos a entender que em torno de Saturno haviam anéis. Mas como será que eles se formaram? Há aproximadamente 100 milhões de anos atrás, uma grande lua gelada se aproximou muito de Saturno. As forças de maré extremamente poderosas do gigante gasoso a destruíram em trilhões de pequenos pedaços. Assim, obedecendo às inevitáveis leis da física, esses pedaços se espalharam gradualmente, envolvendo o planeta em um anel principal. Milhões de anos se passaram após o momento desse evento espetacular. Desde então, parte dos fragmentos da Lua destruída foram engolidos por Saturno sem deixar vestígios. Outros destroços bombardearam a superfície de suas múltiplas luas, ou partiram das proximidades do gigante gasoso e provavelmente estão vagando no Sistema Solar até hoje. Essa é uma das hipóteses científicas mais bem fundamentadas hoje em dia que explicam as origens e a evolução dos anéis de Saturno. Mesmo depois de centenas de anos de observações, essa imensa estrutura no espaço ainda esconde muitos segredos. Os anéis de Saturno não têm uma borda claramente definida. A largura de sua parte visível é de cerca de 280 mil quilômetros, embora existam aglomerados finíssimos de poeira e gás rarefeito além dessas fronteiras. O diâmetro dessas estruturas chega a 16 milhões de quilômetros, embora não possam ser vistos da Terra devido à sua densidade extremamente baixa. Apesar das dimensões impressionantes, a massa total do sistema de anéis não é tão grande assim, sendo cerca de 2 mil vezes mais leve do que a nossa Lua. Objetos sólidos representam apenas 3% do volume total da estrutura, sendo o restante preenchido por gás rarefeito e poeira cósmica. O disco que rodeia Saturno é dividido em vários anéis grandes, mas com um telescópio bastante poderoso, é possível ver que cada um deles é claramente composto por um grande número de círculos finos, separados por lacunas estreitas. Essas lacunas se formam devido à influência gravitacional tanto do próprio planeta quanto de suas muitas luas, com algumas dessas lacunas possuindo centenas de quilômetros de largura. Mesmo que o disco de Saturno reflita várias vezes mais a luz solar do que o próprio gigante gasoso, alguns anéis são quase impossíveis de serem vistos. Por exemplo, o anel D, o mais próximo do planeta, que é composto por minúsculos cristais de gelo de água e metano congelado. Sua borda superior é estimada em 16.500 km acima da atmosfera baixa do planeta. Quanto à parte interna, o anel não tem uma borda claramente definida e gradualmente se funde com a atmosfera de Saturno. Ao lado dele está o anel C, mais brilhante e massivo, com aproximadamente 17.500 km de largura. Ele é composto por objetos que podem medir até 2 metros. A parte mais brilhante e proeminente do disco está localizada mais adiante, e é chamada de anel B. Ele começa aproximadamente a 34 mil km acima da atmosfera baixa do gigante gasoso, e sua largura é de 25 mil km. A espessura da maior parte do anel não passa de 5 a 10 metros, enquanto sua parte externa forma uma borda vertical que se eleva a 2,5 km de altura, como se fossem montanhas. O anel visível mais externo de Saturno começa a 64 mil km acima da superfície do planeta. Ele tem aproximadamente 14.600 km de largura, e abriga não apenas fragmentos de gelo relativamente grandes que possuem 10 metros ou mais, mas também algumas luas, como Pan,
Dáfnis e outras. A existência desses objetos grandes embasa a teoria da formação dos anéis após a destruição da lua de gelo. Outra hipótese é que eles podem ter se formado depois como resultado de colisões e fusões de fragmentos menores. Além dessa parte do disco, encontra-se os anéis F, G e E, que se formaram a partir de poeira cósmica e gás rarefeito. É claro que a maioria das grandes luas de Saturno interage ativamente com os anéis, viajando até a região do chamado Anel E, a uma distância de até 179 mil quilômetros de Saturno. A lua congelada que ainda está viva, Encélado, pode ser encontrada nessa região. Embora não seja uma das maiores luas do gigante gasoso, com um diâmetro de apenas 500 km, ela se destaca por outros motivos. O fato é que Encélado é um dos poucos corpos celestes em nosso sistema onde existem manifestações claras de atividade criovulcânica. A análise das emissões observadas comprova a existência de água líquida sob a sua superfície. Modelagens matemáticas mostram que sua temperatura varia de 45 graus negativos nas camadas superiores a 0 graus no fundo. Devido ao alto teor de sais dissolvidos e amônia, o oceano não congela, mesmo temperaturas abaixo de zero. E ainda para ajudar a manter a temperatura, existe uma camada de gelo com cerca de 2 km de espessura que a cobre e a isola termicamente. A temperatura da superfície do corpo celeste tem cerca de incríveis 198 graus negativos. Sua atmosfera é extremamente rarefeita e consiste em 91% de vapor d'água, além de nitrogênio, dióxido de carbono e metano. Poderosos geysers atravessam de tempos em tempos as rachaduras nas crostas de gelo do satélite e fornecem regularmente elementos químicos para sua atmosfera. No entanto, a fraca gravidade do corpo celeste não é o suficiente para impedir que a atmosfera se dissipe. Também se sabe que as emissões criogênicas contêm moléculas orgânicas complexas, o que pode indicar que as condições no oceano abaixo da superfície podem ser favoráveis para o surgimento de vida biológica. Ainda mais distante de Saturno, encontra-se seu maior satélite, Titã, que também possui diversas características altamente incomuns. Com um diâmetro de 5.152 km, ele é de fato o segundo maior satélite do Sistema Solar, ficando atrás apenas de Ganímedes, a lua de Júpiter. Isso significa que ambas as luas são maiores que Mercúrio, o planeta mais próximo do Sol. Titã também é o único satélite do Sistema Solar com uma atmosfera densa e líquidos fluindo em sua superfície. Como Titã está localizado a uma distância considerável do Sol, a temperatura do corpo celeste é bastante baixa, em torno de 180 graus negativos. Apesar de sua massa ser pequena, Titã é capaz de sustentar uma atmosfera que é uma vez e meia mais densa do que a da Terra. O nitrogênio representa mais de 98% da composição química da atmosfera, com metano e outros gases constituindo o restante. Expostos ao vento solar, o nitrogênio e os compostos de hidrocarbonetos nas camadas superiores da atmosfera se transformam em substâncias orgânicas mais complexas, que posteriormente se depositam lentamente na superfície de Titã. O vento solar e o campo magnético extremamente poderoso de Saturno tentam constantemente varrer a atmosfera da Lua. No entanto, seus processos internos continuam a reabastecê-la, de modo que o processo de perda pode levar bilhões e bilhões de anos. Quando o Sol entrar na fase de gigante vermelha, ele será capaz de vaporizar a névoa de hidrocarbonetos e derreter os gelos externos em Titã. Após isso, o satélite se tornará um lugar mais favorável para a vida. No entanto, para nossa felicidade, isso não vai acontecer tão cedo. Apesar de Saturno estar no mesmo sistema planetário que o nosso, o gigante gasoso possui seu próprio sistema à parte, com dezenas e dezenas de objetos incríveis, e que ocasionalmente nos surpreende com novas descobertas. Quanto mais estudamos o universo, mais esmagadora é a impressão de que provavelmente existem bilhões de sistemas lá fora, que são tão ou mais complexos e misteriosos do que esse. E ainda não há como saber o que veremos quando finalmente conseguimos observá-los melhor. Além de Saturno, Júpiter também possui seu próprio sistema à parte, com dezenas de corpos celestes orbitando este gigante de gás. Mas existe uma lua em especial, que assim como Encélado, aparentemente tem as condições ideais para a vida.
Cada uma das luas de Júpiter possui uma característica única, mas sem dúvidas, uma das mais interessantes é o mundo gelado de Europa. Cruzando toda a Lua, há grandes rachaduras e estrias que se combinam para criar um mundo complexo e único. E quando olhamos mais de perto, muitas outras características estranhas começam a aparecer, como as misteriosas sardas de Europa. Mas o que poderia estar causando essas fraturas, que se entrelaçam em sua paisagem congelada? Eu sou o TH. Se gostar do vídeo, peço que se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Não se esqueça também de clicar no gostei e deixar nos comentários sua opinião e sugestão de próximos vídeos. Um total de 6 naves espaciais visitaram a Europa. E obviamente, enquanto passavam, aproveitaram a oportunidade e capturaram imagens da Lua. Mas a maior parte do que sabemos sobre ela vem de vários anos de observações feitas pela sonda Galileu, da NASA. Galileu chegou a Júpiter em 1995 e orbitou com sucesso o gigante gasoso por quase 8 anos. Ele realizou muitos sobrevoos próximos de todas as principais luas de Júpiter, fotografando esses mundos em toda a sua glória, como é possível ver nessas imagens incríveis. Mas foram as imagens e os dados coletados em Europa a cereja do bolo. Na verdade, os dados eram tão intrigantes que a missão foi estendida para um total de 12 sobrevoos próximos à lua gelada. Apesar de sua aparência fraturada e descolorida, os cientistas descobriram que é o objeto sólido mais liso do sistema solar. Seus picos mais altos, por exemplo, têm apenas algumas centenas de metros de altura, e grandes crateras são raras. Essa suavidade significa que a superfície da Lua é bastante jovem, com apenas dezenas de milhões de anos, em vez de bilhões, como a maioria das outras luas. Toda essa dinâmica bizarra provavelmente tem algo a ver com o que está acontecendo abaixo da misteriosa superfície de Europa. Veja essa imagem capturada pela sonda Galileu, por exemplo. Vários pontos estranhos ou características semelhantes às sardas podem ser vistas claramente espalhados por sua paisagem congelada. Os pontos visíveis nessa imagem têm cerca de 10 km de diâmetro. O tamanho e a forma deles sugerem que o gelo mais quente está subindo através do gelo mais frio na crosta externa de Europa, o que é muito parecido com as câmaras de magma na crosta terrestre. As manchas lisas e escuras podem ter se formado quando o gelo mais quente entrou em erupção pela superfície, enquanto essas manchas aqui poderiam ter se formado a partir de pequenos fragmentos rachados da crosta, que ficaram incrustados no gelo escuro por baixo, como se fossem icebergs em um mar congelado. Considerando que, se você olhar de perto, os topos das estruturas semelhantes são bem parecidos com a superfície ao seu redor, sugerindo que eles se formaram quando a crosta foi empurrada para cima, mas ainda não se romperam como as manchas mais escuras. Estudos recentes descobriram que essas protuberâncias misteriosas podem estar acima de vários lagos de água líquida, que estão inteiramente envoltos na camada externa de gelo, formando uma espécie de bolsão de água. Estima-se que essa casca externa rachada seja feita principalmente de gelo de água, tão duro como granito e com cerca de 25 km de espessura. Mas esses lagos podem não ser os únicos corpos de água que a Europa está escondendo da gente, porque abaixo dessa espessa camada de gelo, os cientistas também encontraram evidências de um vasto oceano global abaixo da superfície. A característica mais marcante de Europa são suas fraturas e fendas lineares que se estendem ao redor da Lua. O que causou essas rachaduras ainda é um mistério, mas provavelmente são pontos fracos na crosta de gelo, que estão sendo afetados pela gravidade brutal de Júpiter e das outras luas galileanas. Mas como isso funciona? Europa é esticada e puxada por Júpiter em um ciclo sem fim. Esse efeito sanfona é um processo chamado de flexão de maré, que pode estar causando essas fraturas e linhas por toda a superfície. E é justamente esse fenômeno que pode ter criado o oceano interno de Europa, já que todo esse processo cria calor suficiente para manter grandes quantidades de água líquida sob a superfície gelada da Lua. E como você pode ver, as rachaduras aparentemente não estão vazias, mas em vez disso parecem ser preenchidos com material escuro, sugerindo que também podem ter sido causadas, pelo menos em parte, pelo oceano abaixo. Os cientistas descobriram que os padrões de algumas das linhas mais longas não se encaixavam no que era previsto, pelo menos não se levarmos em conta apenas o efeito de maré. Então, ao refazer os cálculos, eles notaram que os padrões se encaixaram muito bem se a superfície de Europa pudesse se mover de forma independente, exatamente como seria se existisse um oceano abaixo da superfície. Outra evidência do mar secreto de Europa são as medições que Galileu fez durante seus sobrevoos. A sonda detectou que o poderoso campo magnético de Júpiter estava sendo interrompido no espaço em torno de Europa, o que quer dizer que um tipo especial de campo magnético estava sendo criado nas profundezas da Lua gelada. E uma causa provável para essa misteriosa assinatura magnética é um oceano salgado global. E o que é mais fascinante é que é possível que já tenhamos visto esse oceano escapar para o espaço uma vez. Astrônomos usando o telescópio espacial Hubble
obtiveram imagens do que poderiam ser plumas de vapor d'água em erupção na superfície da lua gelada, como é possível ver nessa imagem. Isso é semelhante com o que ocorre em Encélado, a lua gelada de Saturno, bem parecida com a Europa, por sinal. Enfim, se isso realmente forem plumas de água, então aumenta a possibilidade de que futuras missões em Europa sejam capazes de coletar amostras de seu oceano sem ter que perfurar o gelo duro, apenas sobrevoando pelas plumas, como a sonda Cassini conseguiu fazer em Encélado. O que é incrível nessa descoberta em potencial é que alguns cientistas acreditam que o oceano de Europa poderia ser o melhor lugar para procurar vida no sistema solar. Como já vimos, por causa de Júpiter e das outras luas galileanas puxando a Europa, o fundo do oceano é aquecido pelo constante atrito, causando uma atividade hidrotermal, semelhante a vulcões submarinos nos oceanos da Terra, por exemplo. É possível que com os ingredientes corretos para a química da vida, essa lua gelada possa ser realmente habitável, pelo menos no fundo do oceano. Com todas essas evidências, Europa é um dos lugares mais cotados para futuras explorações espaciais. E olha que coincidência, já existem missões planejadas para lá. A primeira é a Europa Clipper da NASA, que realizará dezenas de sobrevoos próximos investigando se a lua gelada poderia ter as condições adequadas para a vida. A sonda passará pela lua a apenas 26 km acima da superfície, sobrevoando diferentes locais durante cada sobrevoo. Tudo isso com lançamento previsto para outubro de 2024. Então não vamos precisar esperar muito para o início dessa missão. Mas como a vida não é um morango, infelizmente vamos ter que aguardar um pouco para ver os resultados da missão, já que a Europa Clipper não chegará a Júpiter até o início de 2030. A segunda missão é a sonda JUICE, da Agência Espacial Europeia, que além de Europa, foi projetada para observar Júpiter, Ganímedes e Calisto. A sonda será lançada em abril de 2023 e chegará a Júpiter em julho de 2031. Ambas as missões trarão novas descobertas nessa lua misteriosa e possivelmente confirmarão se existe ou não um oceano salgado sob todo esse gelo, que poderia sustentar a vida como nós conhecemos. O início da década de 2030 será um momento emocionante para a exploração espacial, disso não temos dúvida. As missões espaciais a cada ano que passa trazem novas e novas descobertas sobre o cosmos, mas elas estão longe de serem novidade. Um exemplo disso é o nosso vizinho Marte. Foram séculos de especulações sobre aquele ponto avermelhado brilhante que parecia zigue-zaguear no céu noturno. O tempo passou, mas o planeta vermelho não saiu do imaginário da humanidade. E quando a exploração espacial começou a se desenvolver, um dos principais objetivos, com certeza, seria Marte. E foi exatamente isso que aconteceu. Hoje já são dezenas de missões e 60 anos explorando esse mundo magnífico, que pouco a pouco foi desvendando seus segredos. Nossa história começa em 1964, com o lançamento da Mariner 4, a primeira sonda a conseguir se aproximar de Marte. Essa foi uma missão de sobrevoo e chegou a Marte em 14 de julho de 1965, marcando um momento histórico para a humanidade. Equipado com um telescópio, a sonda tirou um total de 22 imagens do planeta. Essas foram as primeiras imagens já capturadas do espaço profundo. Mariner 4 também fez medições da atmosfera de Marte, que acabou se mostrando muito mais fina do que se esperava. Além disso, não detectou campo magnético, cinturões de radiação ou água na superfície. Essas descobertas, na época, frustraram as esperanças de descobrir vida no planeta. A NASA voltou a Marte com a Mariner 6 e 7, lançadas em fevereiro e março de 1969. Ambas foram missões de sobrevoo, as duas bem-sucedidas. As sondas descobriram que a atmosfera de Marte é composta principalmente de dióxido de carbono. Elas também foram capazes de transmitir 201 imagens de volta à Terra, cobrindo cerca de 20% da superfície marciana. As sondas detectaram vestígio de água na superfície de Marte, proporcionando alguma esperança de encontrar vida no planeta. Já em maio de 1971, a NASA lançava os orbitadores Mariner 8 e 9. Mariner 8 falhou, mas Mariner 9 foi muito bem sucedido. Quando a sonda chegou a Marte, encontrou a superfície completamente coberta por uma tempestade de poeira que atingia todo o planeta, e os cientistas tiveram que atrasar as imagens por meses, até que as coisas se acalmassem por lá. Mariner 9 conseguiu transmitir mais de 7 mil imagens, cobrindo 85% da superfície do planeta. As imagens revelaram vastos sistemas de cânions no leito de rios, com mais de 4 mil quilômetros de extensão, junto com enormes vulcões extintos, incluindo o Monte Olimpo, o maior vulcão do sistema solar. E finalmente, em 1975, a NASA pousou pela primeira vez em solo marciano,
com o programa Viking, que consistia em duas sondas gêmeas e um módulo de aterrissagem. Foi um grande sucesso. Essa incrível imagem em mosaico de Marte foi possível graças ao orbitador Viking 1. Já a Viking 2 transmitiu quase 16 mil imagens ao longo de 700 órbitas ao redor do planeta. Além dos orbitadores, o módulo de aterrissagem também teve sucesso no pouso, o que possibilitou essa incrível imagem, a primeira imagem panorâmica tirada da superfície de Marte. Pela primeira vez, podíamos ver como era de fato a superfície marciana. Os landers também registraram informações sobre o clima e catalogaram com precisão o solo marciano, feito em grande parte com uma espécie de argila rica em ferro. Também foi medida a pressão atmosférica, que é de 0,6% a pressão que temos aqui na Terra. Isso já era esperado devido à baixa densidade da atmosfera marciana. Por último, foram feitos experimentos projetados para descobrir sinais de vida no planeta, mas eles não encontraram qualquer evidência de micro-organismos no solo. Apesar da missão não ter encontrado vida por lá, o que seria espetacular por sinal, ela foi muito importante, pois mostrou que Marte é mais do que apenas um ponto vermelho no céu noturno. E foi justamente Viking 1 a responsável por tirar a foto mais polêmica da NASA, a famosa imagem do rosto humano na superfície de Marte. Apesar das milhares de teorias criadas a partir dessa foto, isso não passa de uma formação geológica normal, infelizmente. De qualquer forma, foi com essa missão que a NASA abriu as portas para um universo de possibilidades, tornando cada nova missão para Marte ainda mais emocionante. E essa nova missão demorou para acontecer, viu? Foi em 1996, 21 anos depois da missão Viking, que a NASA viria lançar a sonda Mars Global Surveyor, que faria descobertas incríveis pelos próximos 10 anos. A MGS foi uma missão de mapeamento global que revelou evidências de fluxos de lava antigos e descobriu uma infinidade de rastros formados por água corrente. E esse foi um ano agitado, já que em dezembro de 1996, a NASA lançou a sonda Pathfinder, juntamente com o rover Sojourner. Pathfinder foi capaz de transmitir mais de 16 mil imagens e fez mais de 8 milhões de medições, como temperatura, pressão atmosférica e até da velocidade do vento. Já Sojourner foi o primeiro veículo com rodas a ser usado em outro planeta e serviu como base para todos os futuros rovers de Marte. O veículo coletou dados da superfície e transmitiu mais de 2,3 bilhões de dados, junto com mais de 17 mil imagens. Ele foi inicialmente projetado para durar uma semana, mas sobreviveu por incríveis 85 dias. Já em 2001, a NASA lançava a sonda Mars Odyssey. Foi ela a responsável por detectar a enorme quantidade de gelo enterrada abaixo da superfície, nas regiões polares. Ela também registrou uma quantidade considerável de radiação no ambiente, revelando um risco para futuros visitantes humanos. Por incrível que pareça, a sonda está operacional até hoje, se tornando a nave com mais tempo de serviço em Marte. E ela possui propelente o suficiente para manter sua órbita até 2025. E finalmente, chegamos ao lançamento dos rovers gêmeos Spirit e Opportunity, que para muitos é a missão planetária de maior sucesso da história, pelo menos por enquanto. Spirit permaneceu operacional por 6 anos, já Opportunity operou por incríveis 15 anos. Os rovers transmitiram mais de 200 mil imagens e descobriram evidências de que Marte já manteve ambientes habitáveis, com temperaturas quentes, água líquida e uma atmosfera bem mais espessa. Agora avançamos até 2005 com a sonda da NASA Mars Reconnaissance Orbiter, que também fez grandes descobertas, em especial a medição do volume de água nas calotas polares de Marte, em cerca de 821 km², o que equivale a cerca de 30% do manto de gelo na Antártica. Após essas descobertas, foi planejada outra missão, o módulo de pouso Fênix, que foi lançado em 2007, se tornando o primeiro pouso bem-sucedido na região polar de Marte. A sonda examinou primeiro os depósitos de gelo subterrâneo detectados antes pela sonda Odyssey. Ela também observou com detalhes a queda de neve no planeta e descobriu a presença de perclorato, uma substância química que aqui na Terra serve de alimento para alguns micro-organismos. Ah, e vale citar que o programa Fênix foi coordenado por um brasileiro, o cientista Ramon de Paula. Em 2018, tivemos o módulo InSight, da NASA, que pousou na superfície de Marte em novembro. O módulo de pouso foi projetado para estudar a sismologia, a geofísica, a meteorologia e o magnetismo do planeta. E embora não possua rodas para andar pela superfície marciana, assim como os rovers, a sonda conseguiu fazer descobertas o suficiente para ajudar os pesquisadores a entender melhor os processos geológicos que moldaram Marte. A sonda também analisou centenas de terremotos,
o que ajudou os cientistas a compreenderem mais a geofísica do planeta. E para fechar com chave de ouro, temos a recente Mars 2020, da NASA, com o rover Perseverance e o drone Ingenuity. Lançado em 20 de julho de 2020, o rover Perseverance pousou com sucesso na cratera G0 em 18 de fevereiro de 2021. O veículo espacial de US$2,7 bilhões passará os próximos anos procurando por sinais de vida microbiana antiga, estudando rochas e analisando a geologia e o clima do planeta. Perseverance também foi responsável por lançar o drone Ingenuity, que também está operacional até hoje e já completou 47 voos até o momento. A dupla está atuando em uma fase da missão chamada Delta Top. Ao longo de 8 meses, eles irão investigar a região que pode ter sido um lago e o delta de um rio, há bilhões de anos, e que pode ter abrigado a vida no passado. As imagens e dados enviados pelas missões da NASA em Marte nos mostraram um mundo majestoso e ainda misterioso, onde dunas de areia e vales profundos são moldados por ventos fortes e tempestades de poeira. Com cada nova descoberta, a emoção só cresce, e a nossa curiosidade sobre Marte se torna ainda mais intensa. Todas essas descobertas, feitas durante 6 décadas de observações e estudos, mudaram completamente a nossa compreensão do universo. Algumas foram desanimadoras, como o fato de até hoje não termos encontrado indícios de micro-organismos, e outras espetaculares, como saber que Marte já foi um planeta bem parecido com a Terra. O fato é que, independente disso, cada uma delas nos ajuda a compreender o universo e muda a forma como vemos nosso lugar nele. E o futuro da exploração em Marte é mais promissor do que nunca, com o objetivo de levar seres humanos para pisar em solo marciano até a década de 2030. Esse será o maior desafio da exploração espacial, com um grau de dificuldade e complexidade nunca antes enfrentado. Mas se der certo, irá expandir nossa compreensão sobre a exploração do espaço e trazer inúmeras descobertas, tanto em relação à ciência quanto à tecnologia. A NASA já está trabalhando em sistemas para permitir viagens de longa duração, habitats em Marte e tecnologias para suporte à vida. Apesar de hoje ser algo extremamente difícil, a ideia de viver em Marte já não é mais ficção científica, mas sim uma possibilidade realista que se aproxima cada vez mais. A exploração espacial é um campo em constante evolução, e a possibilidade de um futuro em Marte é emocionante e inspiradora. Nosso sistema solar foi de um lugar caótico, com rochas e poeira cósmica se chocando a cada segundo, para um lugar extremamente organizado e balanceado. Isso não significa que um cometa não pode bater na Terra a qualquer momento. Brincadeiras à parte, esse é, muito provavelmente, o único sistema planetário que conheceremos, levando em conta a distância inconcebível entre as estrelas. Pelo menos, enquanto ainda não inventarem um motor de dobra ou encontrarem um buraco de minhoca. O fato é que essa será a única estrela que veremos de perto, o Sol, nossa fonte de energia e, consequentemente, vida. Obrigado.